Adivinhem o que eu tô fazendo aqui na cidade de Triunfo. Vou contar para vocês. Finalmente, esse gostinho de voltar a trabalhar, não exatamente com produção, mas num projeto cultural. A gente está aqui na cidade de Triunfo, eu, a Lulauda e a Luísa. Estamos trabalhando numa pesquisa para um projeto cultural, que é o projeto Eco Boneco, que é produzido pela Luciane Villanova, concebido por ela, e que é um projeto patrocinado pela Braskem e que leva teatro, leva espetáculo de bonecos, contação de histórias para um monte de cidades gaúchas. E nós estamos trabalhando numa pesquisa para entender o impacto desse projeto cultural sobre as crianças e sobre as famílias, né? Como é que isso aí vai impactar? E é uma metodologia nova que a gente desenvolveu para trabalhar com pesquisa em projetos culturais. Isso aí a gente vai poder aplicar em todos os outros projetos depois, né? É uma coisa bem legal porque dá um retorno super interessante para o patrocinador, dá retorno para o produtor do projeto, que nesse caso não é um projeto nosso, né? Então a gente pode passar pro produtor esse retorno, né, de como isso aí impactou, como esse projeto realmente mudou a vida das pessoas. E para a população é uma coisa interessante também, né, porque a gente vai mostrando para as pessoas que realmente a cultura muda as vidas. E é isso que a gente está fazendo aqui em Triunfo. E é demais, gente, cidade histórica, lindíssima, lindíssima. Vocês têm que vir aqui para conhecer, demais. Então, até semana que vem.